Fazer suas compras, Supermercado Pilar. Comodidade, entrega, mercadorias de primeira qualidade. Aceitamos todos os cartões. Carnes, bovino, suíno e frios. Padaria, laticínios, frutas, verduras e legumes. Tudo isso e muito mais você encontra no Supermercado Pilar. A rua Doutor Vicente Sanches, 86, na Varginha. 3622-4895, Itajubá. Supermercado Pilar. A partir de agora, na TV da Soledade, programa especial sertanejo. A Viola Chora. Eu não sou rei do pacote, da viola também não. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Boa noite, povo humilde de Itajubá. Boa noite, povo humilde do sul de Minas. Boa noite, povo humilde de todo o Brasil, que está conosco no Facebook, no YouTube. Estamos começando o programa Sertanejo, A Viola Chora, nesta noite de domingo. Hoje é dia 29 de janeiro. Estamos aqui no estúdio 2 da matriz da TV da Soledade para apresentar o programa sertanejo A Viola Chora. Seja muito bem-vinda, estimada amiga da TV da Soledade. Seja muito bem-vindo, estimado amigo da TV da Soledade. Nós que estamos iniciando o nosso programa hoje com um pouquinho de atraso. Já são 20 horas 42 minutos. Enquanto nós iniciamos, eu já peço à estimada amiga, ao estimado amigo, que compartilhe com seus contatos, seus familiares, seus amigos, para que mais pessoas curtam o nosso programa
e fiquem conosco, sintonizados até ali pelas 22 horas, mais ou menos. Vamos ter uma noite de domingo alegre, uma noite de domingo gostosa, chove lá fora, com a música sertaneja raiz. Por enquanto, está aqui comigo no palco o Célio Braga. Nós estamos aguardando o parceiro do Célio Braga. Ele teve um pequeno acidente neste instante. Programa ao vivo é assim mesmo, coisas podem acontecer. Ele teve um pequenino acidente, ele está lá fazendo um curativo e ele já estará aqui conosco. Deixa eu perguntar, enquanto isso, para o Célio Braga. Célio Braga, esse é o terceiro ou quarto programa que vocês se apresentam aqui na TV da Soledade, é isso? Não, hoje é o terceiro. Terceiro programa. A dupla Célio Braga e Martinelli é de Brasópolis. Brasópolis. Tem muita gente boa lá em Brasópolis, uma cidade musical, né? Musical. Tem muito artista, muito cantor, violeiro lá. Tem muito. Eu mesmo conheço eu tenho um amigo lá, que é o Marquinho, violeiro. Ele tem até um comércio lá, eu acho que ele vende salgados. Eu conheço ele. Ele se apresenta lá também, né? Isso. E você canta sozinho também ou só em dupla? Só em dupla. Só em dupla. Então, nós estamos aqui aguardando. Tem um outro, uma dupla de meninos. Eles começaram agora, são bem jovens, são menores ainda de idade. Eles já se apresentaram uma vez aqui, de um bairro lá de Brasópolis também, fazendo sucesso os meninos. Eu acho que é Rafael e... João Gustavo e Rafael. João Gustavo e Rafael, também lá de Brasópolis. Acho que o... Que o Martinelli já está curado, já está pronto para cantar, Martinelli? Essas coisas acontecem, programa ao vivo. Então, vamos começar com uma música legal para já botar fogo no programa chamado Recordação. Célio Braga e Martinelli, povo de Deus. Amargurado pela dor de uma saudade, fui ver de novo o recanto onde eu nasci, onde passei minha bela mocidade. Voltei chorando com a tristeza que eu senti. Vi a campina que eu brincava com o maninho, vi a palmeira que meu velho pai plantou. Chorei demais com saudade do velhinho, que Deus do céu há muitos anos já levou. E onde estão meus estimados companheiros? Se foram tantos janeiros desde que eu deixei meus pais. Adeus, lagoa, poço verde da esperança, meu tempinho de criança que não volta nunca mais. Meu pé de cedro desfolhado já sem vida, sinal amargo de uma rosa esperança. O monjolinho quer ouvir suas batidas ao embalar a minha alma de criança. Manso regato que brotava lá na serra, saudosa fonte que alegrava o meu viver. Adeus, paisagem, céu azul da minha terra. Então, querido, hei de amar-te até morrer. E onde estão meus estimados companheiros? Se foram tantos janeiros desde que eu deixei meus pais.
Adeus, Lagoa, Poço Verde da Esperança, meu tempinho de criança que não volta nunca mais. É o tempinho de criança que não volta nunca mais, só recordação boa. E o programa começou com música boa, música recordação, mas deixa eu perguntar aqui para o Martinelli. Martinelli, nós começamos, hoje são 20 horas, 48 minutos, estamos ao vivo aqui no Estúdio 2 da TV da Soledade, apresentando o programa, a viola chora, sertanejo raiz, mas deixa eu perguntar aqui para o Martinelli chegou com um pequeno atraso, ele teve um pequeno acidente aqui no palco e foi fazer um pequeno curativo e agora ele cantou maravilhosamente para nós, recordação. Martinelli, o que aconteceu? Então, rapaz, eu fui acertar o óculos no olho aqui e bati a unha no nariz e cortou, fez um corte. Nós que já passamos dos 50, 60, a gente tem que tomar muito cuidado. Qualquer batidinha já rocheia tudo, já cria um caroço, o sangue já sai. Isso é próprio da nossa idade, nós que já... Graças a Deus, vivemos bastante e ainda estamos em caminho. Deus quiser, né? Agradecer a presença da plateia, agradecer ao amigo Carlos, agradecer o amigo do Carlos. A Guilhermina ainda está aí? Ei, Guilhermina, que prazer que você está aqui conosco na plateia. E também a irmã do Célio Braga, que é a Arina. A irmã do Célio Braga na plateia e a sobrinha dela, o Henrique está aqui conosco, está junto com o Carlos, né? Chega mais plateia para bater palma. E a sobrinha da Arina, sobrinha do filho do Célio Braga, que é a Meire. Muito obrigado, sejam bem-vindos. Obrigado pela presença, pelo prestígio. Vamos ficar conosco aqui até daqui a pouco, 10 horas, só com música boa, sertaneja raiz. E eles já vão cantar a segunda, porque nós já começamos atrasados. Qual que é a segunda música, Martinelli? Então, a gente vai cantar uma música de Almezino e Tony Gomide, Choro Triste de um Carreiro. Aê, Choro Triste de um Carreiro. Hoje eu vivo numa cadeira de roda, o meu lamento é não poder mais caminhar. As minhas forças foi tirada pelo tempo, da dura luta que eu tive que enfrentar. Esta é a sina de um velho carreiro, que o destino impediu de carrear. Às vezes fico relembrando o meu passado, esta lembrança me faz sofrer e chorar. Com 7 anos eu já candiava boiada pelas estradas daquele imenso sertão. Meu velho pai, que era o mestre dos carreiros, junto com ele aprendi a profissão. Mas o destino embargou a sua vida, deixou de luto meu pobre coração. Pro Campo Santo ele foi num carro de boi, de longe ouvia o choro triste do cocão. Fiquei sozinho com 15 anos de idade, mas na verdade aprendi bem a lição. Fui um carreiro respeitado no lugar e conhecido ali em toda a região. Trago diploma dessa escola da vida, são duros calos que eu tenho em minhas mãos.
trabalhei muito pensando em ser feliz. Tudo que fiz foi pra riqueza do patrão. Esta cadeira hoje é minha companheira. Tô esperando a minha hora chegar. Só quero ter a recompensa do Senhor. Tenho certeza que essa não vai me faltar. Quando eu morrer, quero ir pra junto dos carreiros, lá do infinito ver uma boiada passar. Quero escutar o grito de um candeeiro, também ouvir um carro de boi cantar. Qual o título da música? O Choro Triste de um Carreiro. O Choro Triste de um Carreiro. Tem uma música que vai por aí também, chamada Caminheiro. Tá no repertório de vocês, não? Essa não está no repertório. Vamos seguir o repertório, porque nós estamos ao vivo, que é para não dificultar a vida dos cantores, do violeiro. A viola está afinada, está muito bonita a viola, e as vozes também estão muito bacanas. O programa está bom, com música boa, alto nível, programa com boa energia. Obrigada, obrigada, amiga estimada, que está da TV da Soledade, amigo estimado da TV da Soledade, que está sintonizado conosco no Facebook e no YouTube. São 20 horas, quase 21 horas, e deu para duas músicas. Então, eu vou pedir mais música, porque são 20h55, eu vou pedir mais música, porque nós começamos um pouquinho atrasados. E o programa está em alto astral. Qual que é a terceira música da noite? A gente vai cantar uma música agora de José Fortuna, que é Avenida Boiadeira. José Fortuna, Avenida Boiadeira, para todos. Como em quase todas as cidades, há uma avenida onde passa o gado. Em minha terra também existia uma avenida sobre meu passado. E foram tantas tardes de sol claro, tantas e tantas nuvens de poeira, que essa avenida hoje traz meu nome, depois de ser estrada boiadeira. Velha avenida onde deixei rastro da infância que virou saudade, e hoje existe em cada esquina meu nome escrito pra eternidade. Foi a boiada longa de meu tempo, a passo lento em silêncio andando, meu coração velho boiadeiro, sabe que chega mas não sabe quando, e talvez quando as paineiras tenham aberto suas flores perfumadas, igual um dia a paineira velha também serviu pra descansar boiada. Velha avenida onde deixei rastro da infância que virou saudade, e hoje existe em cada esquina meu nome escrito pra eternidade. Foi a boiada longa de meu tempo, se a dor se escreve em lápis de pedra, hoje encontrei em placas reluzentes
meu nome escrito a brilhar, porque essa homenagem recebi contente. Foram 40 anos de trabalho que felizmente são reconhecidos. Quando meus versos para o céu voarem, em minha terra alguém os tenha lido. Velha avenida onde deixei rastro da infância que virou saudade, e hoje existe em cada esquina meu nome escrito pra eternidade. Velha avenida onde deixei rastro da infância que virou saudade, e hoje existe em cada esquina meu nome escrito pra eternidade. Programa ao vivo, tudo acontece, até o parceiro segurar o outro. Calma aí, parceiro, vamos deixar entrar aqui direito aqui na viola aqui, vamos ver a letra, foi muito mais, tá bonito, tá bonito. Não, eu que empolguei aqui, pensei que ainda estava no segundo verso ainda, já estava no terceiro. Mas é assim mesmo, ao vivo é assim mesmo. Não dizem meu pai, até criança faz isso. E dá tudo certo. Sabe que essa música me lembrou a minha infância lá na minha cidade. Eu sou da terra do ET. Ah, Varginha. E lá na minha cidade, brincando lá no meu bairro Bom Pastor, molecote ainda, tinha lá a Rua dos Boiadeiros. Rua do... Legal, né? Mas quando eu era garoto, já não era mais Rua dos Boiadeiros, já era Avenida Ana Jacinta. Mas lá eu corri demais, brinquei de bicicleta, e Rua dos Boiadeiros, logicamente, porque ali passava as tropas. Passava a tropa, a boiada. Tropa de, né, boiada. Então, já mexeu com a minha infância. Já estou feliz. E vamos continuando ao vivo. Vamos agora para a quarta música. Daqui a pouquinho tem que fazer o intervalo. O diretor já falou aqui no meu ouvido. O diretor é bravo. O diretor hoje é o Dinarte. E a câmera é a Fran, mas os dois são pau para toda a obra. Os dois são diretores de TV, os dois são cameramen, os dois são técnicos de tudo, entende computador, entende internet, entende de tudo nessa TV da Soledade. Vamos cantar uma música, então, essa quarta, oferecer para o diretor de TV, o Dinarte, e para a câmera, o humano hoje, que é a Fran. Então, essa música que a gente vai cantar, quero oferecer para todos vocês que estão aqui presentes, oferecer para a Meire, a irmã de Célia, que eu esqueci do nome, para todos vocês, oferecer para o Silas Ribeiro, lá em São José dos Campos, e para todos que estiver curtindo a gente cantando, vamos cantar uma música gravada com Júnior Violeiro e Júnior Carvalho e Cristiano, a música O Tempo. Vamos falar do tempo, pessoal. A viola parece que tem sentimento. Quando eu vou pro torneio, seu timbre não falha. Ela afasta os problemas do meu pensamento e me ajuda a pensar no troféu e medalha. E seu gesto sublime, ela vai me envolvendo e me põe pra rever o painel no sertão. Mas não vejo o Mojolo subindo e descendo, nem mamãe recolhendo fubá no pilão. Já cansei de sonhar com o verde da flora e acordar mergulhado na recordação. O painel não afasta a lembrança de outrora, porque falta detalhes da decoração.
solta junta de boi circulando a moenda. E garapa caindo no tacho de cobre. Falta a filha do dono daquela fazenda a sorrir do meu choro porque eu nasci pobre. Também falta os atalhos por onde eu passava pra pescar o lowboy e nadar no açude. Falta a velha figueira onde nós se ajuntava pra ver quem rapelava as bolinhas de grude. Falta a nossa casinha e também o meu bairro. Falta o carro de boi e também o carreiro. Que seria vovô lá no cabeçalho, manejando o ferrão sem usar o ponteiro. Eu queria meu pai de viola no peito, ensinando a fazer a primeira de dó, violando sentado num banquinho feito com facão, martelo, serrote e enxó. Mas o tempo é abrigo da dor, da saudade. Não adianta a viola querer me ajudar. Só me resta a lembrança da felicidade que o janeiro levou e não deixa voltar. O tempo, pessoal. Presença ilustre aqui no nosso auditório da Maria Guilhermina. Ô, Guilhermina, a sua família não é lá de Brasópolis? A Guilhermina, então, sabendo que hoje era a noite do Célio Braga e Martinelli, veio para nos prestigiar. Muito obrigado, Guilhermina. Seja muito bem-vinda, viu? O nosso diretor de TV também, o Dinarte, eu acho que é lá daquelas bandas. Que lugar que você nasceu lá em Brasópolis, ô Dinarte? Mas ele está dizendo... A família do... Aí, ó, Tião Martins. Tião Martins, falecido já, né? Falecido Tião Martins, que era boiadeiro lá em... Ah, conheço demais a família toda. Tinha bois lá em... Então, Dinarte é de família, gente abastada, povo rico. Prazer, diretor de TV, muito bacana, gostei. Nós vamos agora para a quinta ou sexta música, e logo em seguida, o diretor de TV, que não gostou que eu falei que ele é de família rica, vai fazer um pequeno intervalo e nós voltamos. Qual que vai ser essa música? Então, a gente vai cantar agora uma moda de viola, que é gravada por Camões e Camargo, que fez muito sucesso, e traz por título Caboclo Magoado. Caboclo Magoado, logo após o intervalo. Recordando meu passado, eu fiquei triste de repente. Lembrei meu sertão amado, onde eu vivia contente. Vendi tudo que eu tinha, meu pedacinho de chão. Vendi meu carro de boi, vendi toda a criação. Meu Deus, como me arrependo, eu vou viver aqui sofrendo de saudade do sertão. Nunca mais voltei pra roça, mas ainda sou caipira. Eu prefiro uma palhoça e uma dança de catira.
do que toda vaidade que existe pela rua. As mocinhas da cidade diz que tá na sua. Vejo tudo esquisito, é que os pais acham bonito ver as filhas quase nuas. Para todo mundo eu digo que eu vivo na harmonia. A cidade é meu castigo, apesar da mordomia. Quando os filhos vão pra escola estudar pra ter valor, então pego na viola pra disfarçar minha dor. Para mim isso é o inferno, eu não nasci pra ser moderno e nem pra viver de favor. Minha mulher não concorda com meu modo de pensar. E o pior que ela discorda quando eu falo em voltar. Pra mim nada tem valor, de tristeza, cramo e choro. É preciso elevador pra chegar aonde eu moro. Virgem Mãe Aparecida, eu quero o fim. Dar minha vida no sertão que eu adoro. Estamos apresentando Programa Especial Sertanejo. A viola chora. Eu não sou rei do pacote, da viola também não. Na hora de fazer suas compras, Supermercado Pilar. Comodidade, entrega, mercadorias de primeira qualidade. Aceitamos todos os cartões. Carnes, bovino, suíno e frios, padaria, laticínios, frutas, verduras e legumes. Tudo isso e muito mais você encontra no Supermercado Pilar, a Rua Doutor Vicente Sanches, 86, na Varginha, 3622-4895, Itajubá. Supermercado Pilar. TV da Soledade. A TV da Padroeira de Itajubá. Transmitindo de Itajubá para todo mundo. No YouTube, Facebook, Instagram. Inscreva-se. Deixe seu like. Deixe seu comentário. Compartilhe. Estamos apresentando Programa Especial Sertanejo. A viola chora. A viola também não.
Não tinha jeito de continuar, porque eu cantar um verso e cantar outro, né? E estamos de volta. Programa Sertanejo, A Viola Chora, só música raiz da boa. Música raiz sertaneja, porque nós precisamos manter a nossa cultura, manter a nossa tradição, valorizar o bom produto brasileiro da nossa música raiz, a nossa música sertaneja. Não é isso mesmo, Célio Braga? Não é isso mesmo, Martinelli? É isso aí, né? Deixa eu dizer uma boa noite aqui. Boa noite, Iraci Nunes, está conosco desde o início do programa. Boa noite também ao Silas Ribeiro, que manda abraços para os companheiros, para os amigos. Silas Ribeiro, para toda a família dele lá, né? Para a Sidneia, que deve estar assistindo a gente também lá, que é a esposa do Silas Ribeiro. O Silas Ribeiro, ele comenta aqui, ele coloca aqui, Cantinho Caipira. Ele é um grande apresentador de rádio, TV também, e ele tem um programa na casa dele, lá, que ele faz na rádio dele mesmo, na rádio Cantinho Caipira. É lá em Brasópolis mesmo? Saudade da Minha Terra, não, do programa dele. Aí, São José dos Campos. Aproveito, ô Silas, então, muito sucesso aí para o teu programa. Você sabe que o horário do programa dele, para sintonizar? É das 7 às 9 da noite. Todo dia? Todo dia. Segunda a sexta, das 7 às 9 da noite. Então, aí São José dos Campos, aí minha amiga Maria Nazaré, São José dos Campos, minha amiga Joana, São José dos Campos, programa Cantinho Caipira, do Silas Ribeiro, de segunda a sexta-feira, de 19 às 21? 19 às 21. Vamos dar um prestígio aí para o Silas Ribeiro, que está nos prestigiando aqui. Forte abraço para o Silas Ribeiro. A próxima música já vai para ele e para todos que estão conosco no Facebook, no YouTube. Qual que é a música agora que vai iniciar? Então, a gente vai cantar uma música gravada por Zé do Cedo e Tião do Pinho, que é escrita por José Ferreira, O Exemplo de Cão. O Exemplo? Exemplo de Cão. Manda música. Para o Silas Ribeiro, para Iraci Nunes e todos. Conheci um milionário, morador de uma mansão. Muro alto rodeava quase todo o quarteirão. Um casal de capa preta, sangue apurado alemão, vigiava a grande casa. Desde os fundos até o portão. Quando a cachorra criava, oh meu Deus, que judiação! O povo se admirava com a atitude do patrão. Ele ia na ninhada fazer a separação. As fêmeas ele matava. Só os machinhos que não. E um dia ela criou, lá num canto do porão, ele foi já logo cedo fazer a separação. Encontrou quatro machinhos na ninhada lá no chão, por não ver nenhuma fêmea. Sorriu de satisfação. Como é a natureza, veja o instinto do animal. A cachorra foi esperta, dando exemplo fatal, escondendo suas filhas lá no fundo do quintal.
Quando foi no outro dia, ele ouviu choromingar. Ele foi pra chegar perto, mas não pôde aproximar. A cachorra embraveceu, fez seu dono respeitar o que Deus pôs nesse mundo. Só ele pode tirar. O exemplo da cachorra foi pra ele uma lição. Ela fez papel de gente e ele papel de cão. Mas tem caboclo ruim nesse mundo, né? Pior, né? Quem maltrata animal, quem não cuida dos bichos, quem não cuida da natureza, pode saber, uma hora o castigo vem. Parece que abaixou o som aqui. Vamos testar o som do violão, da viola do Célio Braga. Ao vivo acontece de tudo. Toca aí, Célio Braga, que o diretor de TV está vendo lá. Se você quiser dar volume aí, botar mais volume nela. Já está no máximo? Diretor de TV, tá? O som está normal? Aí, excelente, excelente. Tinha um probleminha aqui, eu achei. Aí, pronto, tá vendo? Ao vivo acontece de tudo, gente. Vamos cuidar bem dos cachorros, gente. Não mata as cadelas, não, senhor. Uai, vamos cantar mais, então? Vamos mandar uma música lá para Suzano. Suzano é lá em São Paulo. Uma amiga minha lá, tá na audiência, tá gostando do programa. Tem parente nosso lá. Ela falou que tá gostando da cor da camisa do Martinelli. Vamos trocar de camisa, Martinelli? A camisa tá parecendo um ovo. Vamos mandar essa música, então, lá pra Suzano, pra minha amiga Maria Aparecida. Qual o título da música? Então, vamos fazer mais uma música gravada com Camões e Camargo. E essa música eu quero oferecer pro Silas Ribeiro, pra Sidneia lá também. E para todo que estiver curtindo, para vocês que estão aqui, que é Quarto Solitário, o título da música. Aproveitar, quero mandar lá para o Zé Carne, lá na Espócia, lá em Bom Sucesso, todo mundo que estiver ouvindo, Brasópolis, a gente sabe quem está conectado com nós lá, mas um abração para todos. Quarto, o quê? Como é que chama? A música traz por título Quarto Solitário. Ai, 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 olha aí, Maria Aparecida, Quarto Solitário. No meu quarto solitário de solteiro, da janela semiaberta por deleixo, entra o vento desfolhando a rosa branca que no vaso da mesinha eu sempre deixo. Desfolhado também vive o meu destino, pelo vento da ilusão que me apavora. Neste grande temporal do desengano, me preocupo com você que está lá fora. Se o frio da noite escura lhe atormenta, me procure, amor, não deixe pra depois. Vem buscar nesse meu quarto solitário o refúgio ideal para nós dois. Quando deito em minha cama,
passo horas contemplando um teto escuro me cobrindo, e ao ouvir chorar o vento no telhado, me parece a sua voz que estou ouvindo. Eu te espero nesse quarto solitário para um dia fazer dele o nosso abrigo. Vai findar para nós dois a longa espera, se você se decidir ficar comigo. Se o frio da noite escura lhe atormenta, me procure, amor, não deixe pra depois. Vem buscar nesse meu quarto solitário o refúgio ideal para nós dois. Quarto solitário, muitos quartos solitários nesse Brasilzão afora. Vamos encher esses quartos aí com oração, que orando vem o parceiro, a parceira, o grande amor. Será? Mas vem, mas vem. A Maria Aparecida agradece a música, a moda, viu? Um abraço para o Luiz Antônio. Luiz Antônio é o Luiz Bacana, locutor lá da Rádio Itajubá. Ele está na audiência. Luiz Bacana. Luiz Bacana falou que o padre fake está animado. Eu vou explicar. Eu vou contar a história do padre fake. O padre fake sou eu. Porque quando o padre Valmir, que é o criador, apresentador, dono do programa, ele precisa se ausentar, ele não pode vir apresentar o programa, ele chama o padre fake. Então eu venho, com muita honra, com muito cuidado. O padre Valmir, ele está terminando as férias dele, lá junto dos familiares, lá em Santa Catarina, Xanxerê, cidade. E ele está lá, foi para no gozo das férias, muito necessário fazer esse retiro. Visitar a família, né? A família. Família é essencial. Família é essencial para recarregar as energias no seio familiar, na harmonia familiar, é muito importante. E o melhor retiro que a gente faz é ficar junto da família. Mas agora está terminando já as férias do padre Valmir, nosso pároco querido, e nesta semana ele já estará de volta em Itajubá. No próximo final de semana ele volta a apresentar aqui o seu programa. Programa que ele criou, o padre Valmir, que é um comunicador por excelência, ele é padre e estudou comunicação, é um comunicador, e ele é um amante da música sertaneja raiz e preocupado em manter a tradição, valorizar a música, a nossa raiz. Muito bacana, eu fico muito honrado em que o padre Valmir confie a mim, na sua ausência, de apresentar o programa. Muito honrado e muito alegre. E vamos agora mandar uma música lá para Santa Catarina. Ele deve estar assistindo a gente. Com certeza, ele, a família, os amigos. Abraço, padre. Qual que vai ser a música para o padre Valmir? Vamos cantar essa música, então, e oferecer para o padre Valmir lá e para todo o pessoal que estiver curtindo a boa música sertaneja. Vamos cantar uma música gravada com Taviano e Tavares, que é o Cabo Mesquita. Cabo Mesquita, lá para Santa Catarina. Bravo Cabo Mesquita, patrulheiro rodoviário, zelava por vida alheia no seu trabalho diário. Somente a sua família
dedicava ao seu salário, muito honesto e competente. Era esse o comentário, só punia o inflator quando era necessário. Em um comando na pista, proteção à sociedade, foi surgindo um caminhão em alta velocidade. O seu sinal de parada, o motorista invade. Vou atrás, disse o Mesquita, se reagir tranco nas grades. Por ultrapassar os 80 e desrespeito à autoridade. Foi entrando na cidade, lhe seguindo o policial. O motorista parou na porta de um hospital. Socorra, doutor, depressa, esse é um caso fatal. Um menino atropelado está passando muito mal. Socorri ele na estrada e o autor não sei o tal. Doutor, no momento, acabou de receber. Foi voltando o motorista com o guarda se entender. Sob a minha imprudência, não é preciso dizer. Aqui está meu documento, veja lá o que vai fazer. Eu não podia deixar uma criança morrer. O Mesquita foi dizendo, sentindo grande emoção. Aqui dentro dessa farda também tem um coração. Nada vai te acontecer, siga em frente, meu irmão. Por você está cumprindo o dever de um cidadão. O seu gesto de nobreza foi maior que a infração. Um abraço para a amiga Elisa Miranda, lá em Delfim Moreira. É amiga da Fran, não é, a Elisa Miranda? É amiga da Fran. Obrigado, Elisa Miranda, por estar na sintonia. E todos que estão conosco aí no Facebook e no YouTube, já são 21 horas e 30 minutos, já vamos entrar no, na parte final do nosso programa, mas vamos cantar mais uma música para todos, uma música alegre, uma música boa, e em seguida ela, mais um intervalo, um último intervalo, e a gente segue com o programa, já voltamos. Qual que vai ser a boa agora, ô Partinelli? Vamos cantar mais uma música de Carreiro. É, vamos cantar de Tony Gomide e Almezino, A Saudade e o Carreiro. A Saudade do Carreiro, intervalo, e já voltamos. Já não se ouve um estouro de boiada, e o berrante certamente emudeceu. Já não se ouve mais o grito de um carreiro, infelizmente tudo desapareceu. Naquela estrada que passava a boiada, abandonada, o asfalto cobriu o chão. Fico sentado na soleira do alpendre, boiada ali só na imaginação. Vai, saudade, vai acabando com esse velho amigo seu.
Não tem cagueiro, não tem boi, não tem boiada. E o poeirão da estrada também desapareceu. Por quantas vezes transportei nessa estrada carga pesada que trazia do grotão. Longe se ouvia um cantar duetado, bem apertado do chumaço e do cocão. No coice tinha boi bordado e canário, e lá no meio ouro preto e campeão. Os boi de guia, pente fino e numerado, que atendia só no guiso do ferrão. Vai, saudade, vai acabando com esse velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. Hoje tão triste eu recordo o meu passado, fico lembrando dos bons tempos que se foi. Vejo meu carro lá embaixo da paineira, tá sem esteira e tão triste sem os bois. Não tem cocão, não tem chumaço e nem fueiro, não tem carreiro, cabeçalho está no chão. E nessa hora os olhos choram sem querer, parece um sonho, vejo tudo num telão. Vai, saudade, vai acabando com esse velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. Estamos apresentando Programa Especial Sertanejo. A Viola Chora. Eu não sou rei do pacote, da viola também não. Na hora de fazer suas compras, Supermercado Pilar. Comodidade, entrega, mercadorias de primeira qualidade. Aceitamos todos os cartões. Carnes, bovino, suíno e frios. Padaria, laticínios, frutas, verduras e legumes. Tudo isso e muito mais você encontra no Supermercado Pilar. A Rua Doutor Vicente Sanches, 86, na Varginha. 3622-4895, Itajubá. Supermercado Pilar. TV da Soledade. A TV da Padroeira de Itajubá. Transmitindo de Itajubá para todo mundo. No YouTube, Facebook, Instagram. Inscreva-se. Deixe seu like. Deixe seu comentário. Compartilhe.
Estamos apresentando Programa Especial Sertanejo. A Viola Chora. E voltamos. A noite tá boa, o programa tá bom, chove lá fora, mas a chuva é boa também. Porque a chuva, ela refresca, ela fertiliza. Nós precisamos da chuva no campo. Oh, muito bom, né? É a chuva em primeiro lugar, né? Para criar as plantas, né? Boa noite, nossa saudação ao homem do campo. O que seria de nós na cidade sem o homem do campo cultivando a terra? Moro na roça até hoje. Oh, Glória. Qual que é o bairro que vocês moram lá? Bom Sucesso. Bom Sucesso, muito bem. Vamos mandar uma música, então, agora que nós voltamos ao vivo? Vamos mandar uma música, então, para todo homem do campo, todos os que moram na zona rural e para todos os produtores rurais. O que, que vai ser? Vamos fazer uma música de Suline Marrueiro, A Volta do Boiadeiro. Boiadeiro presente na nossa noite hoje. A Volta do Boiadeiro. Porque voltei, vocês vão saber agora. Porque voltei, se sorrindo eu fui embora. Porque voltei, se deixei meu par de espora e o meu cavalo esquecido campo afora. Voltei trazendo no peito a dor da saudade do velho pingo, meu amigo de verdade. Voltei de novo pra plantar lá nas pousadas as velhas modas com vocês, companheirada. Há muito tempo você deve estar lembrado. Por um alguém eu parti enfeitiçado, um boiadeiro que jamais foi dominado. Por essa ingrata acabou sendo enganado. Voltei trazer minha bota empoeirada e ouvir um galo anunciando a madrugada. Quero abraçar o meu cachorro campeiro, ouvir ao longe o berro dos pantaneiros. Se estou chorando, com franqueza é que eu digo, não é por ela, ao passado eu já não ligo. Igual a ave que retorna ao ninho antigo, choro de alegre por rever velhos amigos. Quem não sentiu o ar puro das campinas e não ouviu um berrante em surdina, não viu a lua deitado sob o bacheiro, não sabe, amigo, como é bom ser boiadeiro. Como é bom ser boiadeiro. Aí eu me lembro de novo da minha infância. A primeira vez que eu fui na fazenda foi nessa Rua dos Boiadeiros, lá em Varginha, eu garoto, e morava lá uma família, amiga da minha família, e até eu tinha um padrinho ou uma madrinha lá de uma irmã minha. E nós éramos crianças e não conhecíamos ainda fazenda. Aí, foi a aí eu lembro perfeitamente, meu pai falou para mim, para meu irmão, minha irmã falou, ó, hoje, final de semana,
sábado ou domingo. Hoje nós vamos conhecer a fazenda do padrinho do meu irmão. E fomos pela primeira vez conhecer a fazenda. É a coisa mais linda do mundo que é fazenda. Tinha boiada carreira? Tinha boiada. Tinha de tudo na fazenda. Um abraço aqui para o meu amigo Lauro Augusto. Lauro Augusto. O Lauro também é cameraman, também é voluntário aqui na Pascom. É também um grande colaborador aqui na Matriz da Soledade. Obrigado, Lauro, pela sua disponibilidade, pela sua dedicação à Pascom e à nossa matriz. Manda um abraço para o Carlos Viola. Oh, Carlos Viola. Carlos Viola é prata da casa. Ele está dizendo aqui, boa noite, amigos. Só modão. Manda uma moda para nós. Bairro Nossa Senhora de Fátima. Tá lá assistindo. Carlos, um abração para você. A gente vai mandar a próxima moda para você. Boa noite, a Giza Souza, também mandando aqui os parabéns. Giza Souza. E o Sebastião. Sebastião é um caso à parte. Sebastião também é diretor de TV, também é cameraman. E o Sebastião também faz tudo aqui na Matriz, na Pascom, mas ele tem um defeito. Ele bebe um pouco. E quando ele bebe um pouco, ele dá uns pitacos, dá umas tiradas aqui. Ele está lá na casa dele, comendo lá uns pés de frango, sintonizado conosco, gostando do programa. Beleza. Mas eu já quero perguntar para a Vânia, esposa do Sebastião. Vânia, o que ele está bebendo? Porque ele já mandou aqui um pitaco aqui para derrubar a gente. Eu acho que ele quer derrubar a Fran. Ele está dizendo aqui que, epa, a câmera está desligada, a câmera está escura. Ah, não, agora voltou. Eu acho que é ele que apagou lá, achou que fosse a câmera. Ô, Vânia, dá um jeito no teu marido aí. Mas vamos mandar música boa, então, para o Carlos Viola, para o Lauro, para a Giza Souza e até para o nosso grande amigo Sebastião Vilas Boas. Então, vou mandar também para todos os carreiros que tem da região por aí, que essa música é de carreiro. Vamos fazer um modão aqui, que é o Arado Velho, né? Ou Velho Arado. Vamos de Velho Arado. Passeando pela rua da cidade, num bairro nobre do lugar onde eu nasci, no jardim de uma mansão vi um arado. Parei o carro e na hora estremeci. Pensei comigo, esse arado já foi meu, e pelo cabo foi que eu reconheci. Cabo torto, já lasqueado e quebrado, está do jeito que na roça lhe deixei. Foi num soco na raiz da perobeira, num solavanco foi aí que te quebrei. Você saiu com os danos materiais, infelizmente eu aí me machuquei. Fui levado para casa com muita dor, muito mal, então passei. Minha sorte foi o dito benzedor. Como foi minha casa, eu nem sei. Foi me benzendo com nozinho num barbante, e foi assim que mais tarde eu melhorei. Os bois que puxavam o arado foram achados bem distante nos confins. Arado velho, estou te olhando emocionado. Sinto seu bico a cavucar dentro de mim. Mas o destino lhe deu como recompensa tudo de branco enfeitando este jardim.
aqui devem revoar os colibris que fazem ninho ao redor desta mansão. Fosse igual os passarinhos do passado que rodeavam nas alhadas do sertão. Arado velho que me fez sentir saudade, você mexeu com meu fraco coração. Olha só, olha só. O apresentador estava cochilando ali e perdeu o fim da meada, o final da música, mas já estamos de volta. Estamos de volta, o programa está bom, o programa agora começa a entrar já no seu, na sua reta final. Dá tempo de tocar mais aí umas duas músicas, mas nós vamos agora tocar uma música agora. Vamos, dentro da liturgia da missa de domingo, você sabe que a missa deste domingo tem o evangelho, aquele evangelho mais conhecido, e que é o retrato de Jesus Cristo, talvez também a parte mais bonita da pregação de Jesus Cristo, as bem-aventuranças. Então, começou hoje Mateus, capítulo 5, o evangelho, e vai seguir também no próximo. Hoje foi a primeira parte das bem-aventuranças, o início, e no próximo domingo também a missa continua com as bem-aventuranças. Então, neste espírito da pregação, do ensino, do ensinamento do Mestre Jesus Cristo, ele que subiu a montanha com os seus discípulos, chamando toda a multidão, assentou-se para ensinar. E ele começou dizendo: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Então nós vamos cantar uma moda bonita agora e vamos oferecer para todo esse povo humilde, todo esse povo simples que tem a fé em nosso Senhor Jesus Cristo. Porque este povo de fé simples é este que é o rebanho que o pastor Jesus, o Mestre, o Salvador, esse é o povo de Deus. Então, para todo o povo de Deus, povo humilde, povo simples, de alma simples, pobre, pobre em espírito, nada a ver com riqueza material, não. Todo mundo pode trabalhar, todo mundo pode enriquecer, mas a alma tem que ser simples, a alma tem que ser humilde, como nos ensina o Mestre Jesus. Que música nós podemos cantar para o povo pobre e humilde? No improviso. Vamos fazer uma moda de viola, então, que tem uma moda de viola muito bonita, que a gente já cantou ela aqui, que traz por título Meu Pai. Excelente, Meu Pai. E na volta da música Meu Pai, nós vamos então fazer a oração da noite, já encaminhando para o encerramento do programa. Meu Pai. Cansado da luta, dos trancos da vida, saudade doída bateu pra valer. Lembrei do meu pai lá no sítio nosso, meu velho, não posso ficar sem te ver. Cheguei bem cedinho na cerca de arame, eu vi um enxame de abelha subir. No velho morão do chão estradeiro, exalava o cheiro do mel jataí. Batendo orvalho na alta pastagem, eu criei coragem pro rancho de si. Gritei no terreiro, ninguém na palhoça, no eito da roça, meu velho, eu vi. Beirando o aceiro, fui subindo o trilho, na roça de milho eu entrei devagar. O sol nessa hora mostrava seu brilho,
Meu pai é seu filho, eu vim te abraçar. E o velho tirou da cabeça o chapéu, olhando pro céu, pegou a chorar, dizendo, meu filho, que roupa limpinha, não rele na minha pra não se sujar. No peito do velho o suor corria, até parecia a mina da biquinha. Meu filho, a água está no arvoredo, eu trouxe hoje cedo a purunga cheinha. Até meu almoço eu deixei separado, está pendurado no galho da ervinha. Eu fiz hoje cedo bem madrugadão, arroz com feijão e jabá com farinha. Em suas palavras eu já decifrei, e nem perguntei, mamãe, onde está? Na roupa do velho com a chuva miúda e as mãos cascudas que nem jatobá. E ele me disse ali nessa hora, você vai embora, onde vai pousar? Papai, eu vou indo, não se aborreça, antes que anoiteça eu preciso voltar. Eu beijei o rosto do meu pai amado, entrou no roçado, o sultão foi atrás. Eu também saí chorando escondido, meu velho querido, eu te amo demais. Com essa música, ô pai, eu gostaria então de mandar um abraço para os meus pais, meu velho pai lá em Varginha, 88 anos, graças a Deus, meu pai Jair, minha mãe Terezinha, 86 anos, lá em Varginha, graças a Deus. Que felicidade, que presente dos céus ter ainda pais vivos, não é não? Antes da oração, antes de encerrar o programa, nós precisamos mandar mais uma música, sabe por quê? Porque a Isabel Carvalho está dizendo aqui boa noite Isabel Carvalho, obrigado pela companhia, pela audiência. A Zeferina Souza manda um abraço. Norte de Minas. Lá no norte de Minas. Ei, parabéns ao Pascom, a TV da Soledade, que está aqui. Vai longe. Quando a internet está boa, vai no mundo inteiro. É. Boa noite para Roseli Gimenez, também está mandando parabéns. Amiga dele. Roseli Gimenez. Para é grande amiga minha lá. Um abração para ela também. E um abração para a Zeferina lá e para todo o pessoal da família dela lá. É um prazer muito grande estar cantando aqui, sabendo que grandes amigos da gente estão lá fora assistindo, né? E vamos fazer mais uma música, então. Isso, mais uma música. Depois nós voltamos para fazer a oração final. Vai para Roseli Gimenez, vai para o Silas Ribeiro, vai para Maria do Carmo, que é a mãe da Fran, vai para Roseli Gimenez de novo, vai para o Lauro, para a Zeferina, para a Isabel, vai para a Giza, para o Carlos Viola, para o Sebastião. Vai para todo mundo que está na audiência, Maria Aparecida lá em Suzano, a Iraci Nunes, todos que estão conosco aí no YouTube, no Facebook, modão para vocês, e depois eu convido vocês a voltarem comigo para a gente fazer a oração da noite. Vamos fazer então para esse povo que está assistindo a gente, está ouvindo a gente e assistindo lá fora. Vamos fazer uma música gravada com Tião Carreiro e Pardinho, que é o Caçador do Evinhema. Subi o rio Evinhema numa canoa de remo, fui caçar no Gato Preto, um lugar bom que só vendo. Levei a minha dois canos
e meu cachorro veneno. Soltei no gasto de onça, o bicho saiu fervendo. Meu cachorrinho é sem graça, mas pra levantar uma caça, pra ele é café pequeno. Dando sinal de levante, entrou na mata fechada. De repente lá no alto, ele deu uma baguada. Eu falei pros companheiros, é onça e das bem criadas. Minha espingarda tem bala, fico firme na cilada. O senhor é de coragem, vai esperar na passagem do corredor da picada. O Zé Pedro é desses homens que não deixa pra depois. Ergueu a tralha nas costas e já saiu no P2, dizendo cercar a onça. Muito apressado ele foi. A onça ele ainda disse, vive só comendo boi. Sabendo desta façanha, me interessei pela banha, pra temperar meu arroz. A corrida foi embora, descambou no espigão. Eu até fiz um cigarro, descansei sob o garrão. De repente foi voltando, rodeou pelo capão. Meu cachorro começava um sinal de acuação. Gritei assim pro Zé Pedro, vou tirar o couro mais cedo da rainha do sertão. Ele veio ao meu encontro pra ir no pé da pintada. Meu facão de aço puro foi abrindo uma picada. De longe avistei a onça, mordendo aí uma gamada. Ele deu um tiro nela, ela foi nele de unhada. Pra terminar meu enredo, matei ela pro Zé Pedro. O resto eu não conto nada. Parecendo história de caçador, hein? Essa é uma história de caçador, né? Boa noite ao Samuel Gonçalves Viana, também mandando um abraço. Um abração para todos que mandou um abraço para a gente aqui. É um prazer muito grande saber que tem bastante amigo curtindo a gente aqui, né? Excelente. O programa hoje foi bom, muito bom. Se programa em alto astral. Só música boa, bem cantada, bem tocada. O programa foi aplaudido e elogiado por todos, graças a Deus. E a TV da Soledade, amanhã, segunda-feira, dia 30 de janeiro, a TV da Soledade, ela começa às 15 horas com a Fran. Às 15 horas, o Terço da Misericórdia da paróquia Nossa Senhora da Soledade é rezado pela Fran, transmitido pelo Facebook e também pelo YouTube. Depois da TV da Soledade, ela reinicia a programação às 18 horas. Inicia com o Paulo Roberto Labegalini, Ondas de Fé. Em seguida, a professora Lu, Soledade, programa da professora Lu, A Voz da Soledade. Em seguida, os meninos adolescentes rezam o Terço Mariano junto com a Rosana, né? E amanhã, 19h30 horas, presencialmente na Matriz da Soledade, com transmissão pela TV da Soledade, Terço dos Homens. Estaremos lá presentes, rezando o terço com todos os nossos irmãos, se Deus quiser.
Agora eu gostaria de convidar. Ah, tem o programa do padre também. Vocês sabem que o padre Valmir tem um programa na Rádio Itajubá. Toda segunda-feira, 15 horas, programa Recanto Sertanejo. Ele é um programa de toda segunda-feira, começa às 15 horas, vai até às 17 horas. Apresentado pelo nosso pároco, o padre Valmir. É música sertaneja raiz da boa, mas também tem oração, meditação, reflexão, adoração à Nossa Senhora. Como ele está em férias, o programa, durante as férias do padre, está sendo reprisado. Mas ele chega, ele volta de férias. Então, eu convido a todos para nós agora fazermos a nossa oração da noite, uma oração à Nossa Senhora, Nossa Senhora da Soledade, nossa padroeira, padroeira da cidade de Itajubá. Nessa oração, nós agradecemos a semana que passou e já pedimos a bênção da Mãe. Graças para a nova semana que iniciamos. Nós queremos rezar por todos que rezam conosco agora, sintonizados no Facebook, no YouTube. Nós queremos rezar por todo o povo simples, povo de Deus, e também pelos que residem, os caboclos, nossos irmãos que residem na zona rural, e também os nossos irmãos moradores da floresta, que andam muito sofridos nestes tempos, o povo original, o povo indígena, pedindo a proteção de Deus sobre eles. E o padre Valmir, ele vem viajar, ele sai de Xanxerê na terça-feira, e quarta-feira ele estará conosco aqui na paróquia para continuar a sua missão de pastorear o seu rebanho, que somos todos nós aqui da paróquia da Soledade. Então nós rezamos para que o padre Valmir faça uma boa viagem e nós o esperamos aqui com alegria, de braços abertos, o nosso pastor. Podemos colocar também todas as nossas intenções particulares, dirigimos-nos à nossa mãe, a mãe da Soledade, a mãe rainha, a rainha da paz, rezando a Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Obrigado, estimada amiga da TV da Soledade. Obrigado, estimado amigo da TV da Soledade. Desejo a todos uma excelente semana, abençoada pela Mãe da Soledade, sob a proteção de São José, digno patrono da nossa Igreja Católica Universal. Obrigado mais uma vez e já convidando para o próximo final de semana, próximo sábado, próximo domingo, programa sertanejo, A Viola Chora, com a apresentação do padre, do pároco, padre Valmir, o criador, dono do programa. Agora eu vou passar a bola, então, eu me despeço, o apresentador vai saindo de fininho, eu passo a bola, então, para os grandes amigos, novos amigos, grandes amigos, Célio Braga, Martinelli, para que se despeçam também do povo no programa e cantem, então, a moda saideira. Muito obrigado a vocês, um forte abraço, estamos juntos no futuro. Então, a gente que agradece, foi um prazer muito grande estar aqui cantando, já é a quarta vez que a gente apresenta aqui, e é uma felicidade muito grande para a gente estar apresentando. Bom, gente, ficou um abraço aqui, e até uma próxima, se Deus quiser. Então, fica aqui o abraço do Martinelli, e vamos cantar uma música, então, para encerrar. Vamos cantar o Candeeiro da Fazenda. Chibante valente, bordado e coração, marmelo marcante, carreiro pai João. Na frente o candeeiro, menino de pé no chão, ele era apaixonado pela filha do patrão.
Ai, meu Deus, o menino era eu. Ai, meu Deus, o menino era eu. A paixão virou ferrão, como fere o peito meu. A menina se formou, tem um diploma na mão. Eu na escola do mundo não aprendi a lição. Hoje ela é casada, está morando na cidade. Está nos braços de outro e eu nos braços da saudade. Ai meu Deus, o menino era eu. Ai meu Deus, o menino era eu. A paixão virou ferrão, como fere o peito meu. Já foi pro céu, sua boiada morreu. E o velho carro de boi, nem sei o que aconteceu. Eu não bati na boiada, mas o mundo me bateu. A paixão virou ferrão e o boi de carro sou eu. Ai meu Deus, o menino era eu. Ai meu Deus, o menino era eu. A paixão virou ferrão, como fere o peito meu. Obrigado. Acabamos de apresentar, pela TV da Soledade, programa especial sertanejo, A Viola Chora. TV da Soledade. A TV da Padroeira de Itajubá. Transmitindo de Itajubá para todo mundo. No YouTube, Facebook, Instagram. Inscreva-se. Deixe seu like. Deixe seu comentário. Compartilhe.